Em 1949, um menino de 14 anos, que depois ficou conhecido como Robert, que morava em uma cidadezinha no interior dos Estados Unidos, começou a presenciar vários eventos estranhos, principalmente depois que ele brincou com uma tábua Ouija que ele havia recebido de presente de uma tia que era espírita. Esses eventos foram ficando cada vez mais estranhos e cada vez mais perigosos, e uma vez que a família do Robert era bastante religiosa, os pais dele decidiram chamar um padre que, depois de fazer um suposto exorcismo, conseguiu trazer as coisas de volta à normalidade. Essa história teve ampla divulgação na mídia, principalmente depois da publicação deste livro chamado Exorcismo, que nada mais é do que um compilado de informações sobre este caso que foi feito por um jornalista de nome Thomas B. Allen. Então, este livro aqui, que atualmente é publicado aqui no Brasil pela editora Darkside, ele é, digamos assim, um relato jornalístico deste caso específico. E veja, eu disse antes que o menino ficou conhecido como Robert porque, evidentemente, dada a circunstância deste caso, dado, enfim, o contexto histórico em que tudo isso aconteceu, a identidade desse rapaz, a identidade verdadeira dele, foi preservada, até por conta do local onde ele morava, enfim, para que ele não sofresse nenhum tipo de assédio. Anos depois, em 1971, um outro escritor chamado William Peter Blatty publicou um livro que recontava ficcionalmente essa mesma história e que foi um verdadeiro fenômeno editorial. E eu estou falando aqui, evidentemente, de O Exorcista, que foi o quinto romance desse autor e que fez tanto sucesso que apenas 2 anos depois, em 1973, já foi adaptado para o cinema com roteiro escrito pelo próprio autor, dando origem, assim, a um dos filmes mais antológicos de todos os tempos. E eu não estou aqui me referindo apenas ao gênero do terror, mas eu estou falando do cinema de modo geral. E aí, com este vídeo aqui, que, se tudo deu certo, está saindo na quarta-feira de cinzas, uma vez que os dois anteriores saíram respectivamente no Natal e no Ano Novo, eu encerro os meus comentários sobre a trilogia satânica, quer dizer, essa trilogia que reúne obras clássicas que reviveram nas décadas de 60 e 70 toda uma estética gótica para falar sobre maternidade, paternidade, fé, ciência e, principalmente, sobre o diabo. Eu estou aqui me referindo ao Bebê de Rosemary, de 1967, e ao de 1976, e agora, então, vou falar do livro intermediário entre esses dois, que é aqui O Exorcista, que, como eu disse antes, saiu em 71, com a diferença de que, ao contrário do que acontece nesses outros dois livros que já foram comentados por aqui, e eu vou deixar o link para esses meus vídeos na descrição deste que você está vendo agora, mas, enfim, ao contrário desses outros livros, aqui no Exorcista não existe uma sociedade secreta que vai comandando as coisas a partir das sombras, né? Se você pega lá tanto no Bebê de Rosemary quanto em A Profecia, você tem ali alguns eventos acontecendo e, por trás desses eventos, há todo um grupo de pessoas que manipula as coisas com interesses
ligados ao oculto, ligados ali à vinda do anticristo, à vinda do filho do demônio, né? Lembrando que os livros e as adaptações surgem em um contexto profundamente marcado pela secularização do discurso sobre o diabo, graças principalmente a todo aquele misticismo oriental que ficou muito presente nos Estados Unidos desde a contracultura, desde o movimento hippie, enfim. Além disso, como defende o historiador Robert Mauchenblatt neste texto aqui que eu já mostrei antes para vocês, que é uma história do diabo dos séculos 12 ao 20, não é mero acaso a presença de narrativas de terror que têm crianças como protagonista, como protagonistas exatamente ali nessa passagem da década de 1960 para a década de 1970. Essa página que eu vou ler aqui, que é 325, ela contém um trecho que já foi lido em um desses outros vídeos aqui, dessa sequência, né, dessa trilogia, mas eu gostaria de reler aqui para poder dar continuidade a essa minha fala sobre o Exorcista. Então, nesse trecho, que está na página 325, o autor diz o seguinte: a inclusão da criança como ator no filme de terror é uma característica nova e importante dos filmes rodados nos Estados Unidos a partir da década de 70. Como se tal coisa assinalasse a dificuldade na transmissão de papéis no seio de uma sociedade tumultuada, bem como uma intensa culpa das gerações adultas pelo mundo em ruínas que eles imaginavam estar deixando a seus sucessores e que devia necessariamente desencadear contra eles o ódio de seus herdeiros. E daí o autor continua. Então veja, eu faço questão de, nesses três vídeos, frisar esse contexto histórico exatamente para que a gente pense o porquê de uma determinada época gerar certo tipo de narrativas, né? Eu acho essa reflexão bastante interessante. Quer dizer, como que as circunstâncias sociais, como que as circunstâncias materiais da história produzem determinado discurso, produzem determinados modos de olhar para a realidade. Especificamente no caso de O Exorcista, a presença do diabo também diz respeito a uma falência da civilização como algo que deveria proteger as pessoas. Lembrando que nós estamos aqui falando de um mundo que passou por guerras terríveis, né? Então, essa sensação de falência civilizatória não me parece mero acaso, porque no fim das contas é disso que se trata. A possessão demoníaca que nós vamos acompanhando aqui na narrativa de O Exorcista, tanto no livro quanto no filme, vai aos poucos tornando a Regan, que é a menina possessa, incivilizada e animalizada. Tanto é assim que eu separei aqui alguns trechos do livro nos quais essa menina é descrita de um jeito animalizado. Então, por exemplo, na página 110 é dito o seguinte: a porca é minha, ela gritou com voz rouca e forte. Ela é minha, fique longe dela, ela é minha. Veja aqui, essa porca faz referência à menina, né? Ela falando de si mesma na terceira pessoa. E aí, mais abaixo, nessa mesma página, o narrador diz que a Regan miou como um gato e então latiu e em seguida relinchou. E aí, um pouco mais adiante, na página 120, é dito o seguinte: Chris, que é o nome da mãe, olhou para frente, depois para o lado e ficou paralisada. Caminhando como uma aranha, rapidamente, com o corpo arqueado para trás e a cabeça quase tocando os pés, estava Regan, mexendo a língua sem parar, enquanto sibilava e mexia a cabeça levemente para frente e para trás, como uma cobra. E aí, mais adiante, novamente, na página 126, é dito o seguinte: Regan, com a cabeça jogada para trás, rindo de modo demoníaco, uivava como um lobo. E aí, o trecho continua para descrever aqui um ataque que essa menina tem. Então, veja, nesses pequenos trechos que eu li para vocês, existem várias descrições animalizantes dessa menina, né? Ela uiva, ela relincha, ela mia, ela parece ora uma cobra, ora uma aranha, ora um lobo, enfim, ela é descrita como uma porca, né? Então veja que esse modo de descrever a menina demonstra muito bem esse insucesso no processo civilizatório em relação a ela. E outro elemento que reforça
o distanciamento da Reagan em relação à civilização é a sexualidade aflorada que ela passa a apresentar, principalmente no trecho em que ela se masturba com o crucifixo ou ainda no momento em que ela empurra a cabeça da própria mãe em direção à genitália, criando uma imagem incestuosa que é bastante incômoda, né? Então veja, nesses trechos, a Reagan, ela se machuca e o narrador descreve o sangue manchando os lençóis brancos, reforçando a ideia de uma inocência perdida, pensando nessa brancura do lençol que vai aos poucos se manchando com sangue. Então veja, é uma sexualidade aflorada e violenta. E como nós bem sabemos, por mais que você tenha desejo em alguma coisa, você não pode sair por aí demonstrando a sua sexualidade como lhe der na telha, né? Então veja que a animalidade, a violência e essa sexualidade aflorada acabam remetendo direta ou indiretamente à possessão como uma alegoria da puberdade. Porque, afinal de contas, nós estamos falando aqui de uma mãe que não reconhece mais a própria filha por conta dessas mudanças no comportamento dela que a transformaram em uma adolescente rebelde. De modo que, novamente, como aconteceu nos outros romances dessa trilogia satânica, o que nós temos aqui é a presença do mal que surge para que a gente pense em como as relações familiares se estabelecem e também essa figura do mal surge para rasurar a imagem da infância como um período ligado apenas à pureza e à inocência. E no caso aqui de O Exorcista, o fato de nós estarmos falando de uma menina que é possuída reforça bastante essa ideia de uma rasura da inocência, pensando aqui nessa palavra possuída com uma dupla acepção. A gente pode pensar numa pessoa que é sexualmente possuída, mas também uma pessoa que é espiritualmente possuída. Além disso, a ideia da possessão nos oferece um modo de olhar diferente para um sujeito dividido, um sujeito cuja constituição psíquica foge da unidade. Sobre isso, basta pensar que essa possível interpretação de uma possessão já está presente naquelas famosas passagens bíblicas sobre o encontro entre Jesus e o possesso. Na verdade, isso é relatado nos três primeiros evangelhos, né? Em Mateus, Marcos e Lucas. Eu não me lembro, na verdade, se isso está lá no evangelho de João também, mas eu acho que não. Me corrijam aí caso eu esteja equivocado. Mas apesar disso, eu vou ler aqui apenas as passagens que estão em Marcos e em Lucas. Talvez a passagem de Lucas seja a mais conhecida, mas ainda assim eu quero ler as duas, porque é sempre bom a gente repensar em algumas questões bíblicas de vez em quando, sobretudo quando a gente tem a oportunidade, dado o tema do livro aqui do Exorcista, né? Mas enfim, eu vou começar lendo a passagem do Evangelho de Marcos. Eu vou ler aqui por essa tradução dos Evangelhos que foi feita pelo Frederico Lourenço e que foi publicada aqui no Brasil pela Companhia das Letras. E eu vou ler aqui nessa tradução porque é a que eu mais gosto. É só por isso. Mas enfim, então vamos lá. Capítulo 5 de Marcos diz o seguinte: E chegaram à outra margem do mar, à região dos Gerassenos. E descendo Jesus do barco, veio logo ao seu encontro, saído dos túmulos, um homem possesso de um espírito imundo. Tinha nos túmulos a sua morada, e ninguém conseguia prendê-lo, nem mesmo com uma corrente, pois já fora preso muitas vezes com grilhões e correntes. E despedaçara os grilhões, e quebrara as correntes, e ninguém era capaz de o dominar. E de dia e de noite andava sempre entre os túmulos e pelos montes, gritando e ferindo-se com pedras. E avistando Jesus ao longe, correu e prostrou-se diante dele, dizendo em alta voz: O que há entre mim e ti, ó Jesus, filho do Deus Altíssimo? Conjuro-te por Deus que não me tortures. É que Jesus dizia-lhe: Sai deste homem, espírito impuro. E Jesus perguntou-lhe: Qual é o teu nome? Ele diz-lhe: O meu nome é Legião, porque somos muitos.
e suplicava-lhe muito para que não o expulsasse daquela região. Havia ali, próximo do monte, uma grande vara de porcos a ser apacentada. E os espíritos impuros suplicaram a Jesus: manda-nos para os porcos, para que entremos neles. Jesus consentiu-lhes isso, e os espíritos imundos, saindo, entraram nos porcos. E despenhou-se a vara do precipício para dentro do mar, cerca de uns 2000, e afogaram-se no mar. Então, essa daqui é uma passagem que está no Evangelho de Marcos, capítulo 5, versículos de 1 a 13. E aí, no Evangelho de Lucas, no capítulo 8, é dito o seguinte. Veja, é a mesma história, mas tem algumas diferenças que eu julgo significativas. Mas vamos lá, então é a mesma coisa. Jesus acabou de visitar um lugar, aí ele está indo de barco, desce nessa nova terra. Então diz o seguinte. Descendo ele para a terra, veio ao seu encontro um homem da cidade, possesso de vários demônios, que desde havia bastante tempo não se vestia nem morava em casa, mas nos túmulos. Vendo Jesus, prostrou-se diante dele, gritando em alta voz: o que há entre ti e mim, Jesus, Filho de Deus, o Altíssimo? Peço-te que não me tortures. É que Jesus ordenava ao espírito impuro que saísse do homem, pois ele apoderava-se dele muitas vezes e por isso era preso com correntes e grilhões. Mas ele partia as cadeias e o demônio impelia-o para o deserto. Jesus perguntou-lhe: qual é o teu nome? Legião, respondeu, porque muitos demônios tinham entrado naquele homem. E estes suplicavam a Jesus que não os mandasse ir para o abismo. Havia ali uma vara de bastantes porcos que estava a ser apacentada no monte. Os demônios suplicaram a Jesus que os deixasse entrar neles, e Jesus permitiu. Saindo do homem, entraram nos porcos, e a vara atirou-se do alto do precipício ao lago e afogou-se. E aí o trecho continua. Isso que eu li está no Evangelho de Lucas, capítulo 8, versículos 27 a 34. Certo? Então veja só. Note que, enquanto lá no Evangelho de Marcos a entidade é chamada de espírito impuro, dado esse primeiro contato visual, em Lucas, desde o início, essa mesma entidade é chamada de demônio logo de cara. Outra diferença substancial é que em Marcos é dito que esse possesso se machucava, ao passo que em Lucas essa informação não aparece, essa informação é omitida. Eu tive que pausar aqui o vídeo, então é provável que o enquadramento tenha se alterado, eu espero que isso não prejudique aí a sua experiência me assistindo, mas eu estava comentando um pouco sobre a passagem dos evangelhos que se refere ao encontro entre Jesus e o possesso. E aí pode ser que eu esteja aqui falando uma bobagem enorme, por favor me corrija se for esse o caso, mas se não me engano, por exemplo, eu não me lembro se o João Batista se refere a Jesus como sendo o Filho de Deus lá em Lucas 3, mas se não me engano, o primeiro personagem que se refere a Jesus como Filho de Deus publicamente é o personagem possuído aqui, nessas passagens que eu acabei de ler para vocês. Né? E eu acho isso bastante interessante, essa contradição bastante interessante. Quer dizer, o personagem que clama pela primeira vez Jesus como sendo o Filho de Deus é justamente um personagem que está possesso, né? Que está possuído por vários demônios. Mas o que mais me chama a atenção nessa passagem é essa ideia de um personagem dividido, de um personagem que é ao mesmo tempo um e muitos, desse sujeito que contém em si uma legião. E essa multiplicidade é que acaba afastando esse sujeito da civilização, assim como acontece com a Reagan aqui em O Exorcista. E aí, por falar nela, pensando nesse diálogo com os evangelhos, é bom notar que o demônio que a possui sempre se refere a ela como sendo a porca. Assim como nos evangelhos, os demônios saem do possesso e entram em porcos. Né? Então, pensando nisso, quer dizer, pensando nessa aproximação entre essa menina e uma esfera da animalidade, a função de um personagem como o padre Damian Carras aqui é trazer essa menina de volta desse espaço da animalização. E aí, em dado momento,
Um outro padre que aparece mais para o fim do romance, e se não fosse por esse comentário dele, eu sequer teria percebido algumas coisas que eu resolvi comentar aqui nesse vídeo, mas enfim, logo no fim do romance, um outro padre diz que o nome Damian, que é o primeiro nome do padre Carras, faz referência a um padre grego que foi cuidar de leprosos em uma ilha, mas ele próprio acabou contraindo lepra e morrendo. E esse dado é importante por dois motivos. Primeiro, porque ele antecipa, e aqui eu vou dar um spoiler, mas enfim, o livro é de 71, o filme que fez muito sucesso é de 73, então já imagino que você saiba como a história acaba. Mas enfim, esse dado sobre o outro padre grego que foi lá na Ilha dos Leprosos e ele próprio contraiu lepra, ele é importante por dois motivos. Por quê? Primeiro lugar, esse dado acaba antecipando a morte sacrificial do Carras, que, tal qual os porcos dos evangelhos que se atiram ao abismo, esse padre Carras, ele acaba recebendo esse espírito impuro e ele se joga pela janela para salvar a menina. Então, assim como o padre grego que foi cuidar dos leprosos e ele próprio pegou lepra, o Carras foi cuidar de uma possessa e acabou sendo possuído, e aí ele teve o mesmo destino dos porcos aqui dos evangelhos, né? E o segundo motivo pelo qual esse dado sobre o tal padre é importante, porque eu fui procurar quem era esse outro padre grego, porque eu fiquei muito interessado nessa história. E aí eu descobri que, em grego, o nome Damian significa domador. E isso me fez pensar, inclusive, naquele livro do Hermann Hesse, que é um livro do qual eu gosto bastante, chamado Damian, né? Então, pode ser que o nome daquele personagem não seja totalmente aleatório, né? Na verdade, eu acho que, dado o conteúdo daquele livro do Hermann Hesse, para o qual tem vídeo aqui no canal, então o link vai estar lá embaixo, dado o conteúdo daquele livro, eu acho que não é totalmente por acaso que o nome do personagem seja justamente Damian, mas enfim. Né? E aí, não por acaso, esse outro padre diz ao Carras o seguinte, né? Isso que eu vou ler está na página 304. Esse mesmo padre que revelou essa origem do nome Damian, ele diz o seguinte, na página 304. Acho que o alvo do demônio não é o possuído. Somos nós que observamos, todas as pessoas da casa. E eu acho, acredito que o objetivo dele é fazer com que nos desesperemos, que rejeitemos nossa humanidade, que vejamos a nós mesmos como bestas, maus e podres, deploráveis, horrorosos, indignos. E talvez aí esteja o cerne da questão, na indignidade. Então veja que existe aqui nessa fala do padre essa rejeição, essa ideia da rejeição da humanidade. E aí, uma vez que o padre Damian Carras é esse domador, resta a ele, então, trazer essa menina de volta para a esfera do humano, fazer com que ela aceite novamente a própria humanidade. E aí, outro dado importante sobre a animalização da protagonista são as alusões frequentes a uma entidade babilônica, se não me engano, chamada Pazuzu, ou Pazuzu, sei lá eu como pronuncio o nome desse sujeito, mas essa entidade é sempre representada com um corpo de homem, mas aí ele tem a cabeça do cachorro, ele tem asas de águia, ele tem o pênis em formato de cobra, ele tem um rabo de escorpião, enfim, então ele é um sujeito que reúne em sua representação essas esferas humana e animal. E aí, diante desses vários elementos, eu lembrei que em um dos capítulos deste livro do Jean Delumeau, chamado História do Medo no Ocidente, o autor diz que o processo de satanização da mulher aconteceu primeiro com essa exclusão do feminino do campo do humano. E aí vem aquela ideia de que a mulher está muito mais próxima, por exemplo, da natureza, né? Então veja que isso acaba aproximando a mulher da esfera, de uma esfera mais animalizada. Não por acaso, quando a gente pensa em filmes de exorcismo, filmes de possessão, é muito mais frequente a gente ver mulheres sendo possuídas do que homens sendo possuídos. E aí, nesse aspecto, o que nós observamos ao longo da narrativa aqui de O Exorcista são esses aparelhos repressores
da família, da ciência e da igreja tentando domesticar, tentando docilizar a protagonista conforme ela se desvia da imagem de pureza associada a uma figura feminina tão jovem quanto ela, porque a Regan aqui tem 12 anos, né? E aí vem algo a se pensar. Como eu disse antes, o caso real aqui de O Exorcista, ou o caso supostamente real no qual o autor se baseou aqui para escrever esse livro, aconteceu com um menino de 14 anos que pertencia a uma família simples e religiosa. E aí, diante disso, eu fiquei me perguntando, por que será que o autor mudou todo o contexto e fez aqui uma narrativa que se passa com uma menina de 12 anos, filha de pais separados, criada por uma mãe que é ateia e que, longe de ser uma mulher simples, é uma atriz famosa e que agora foi chamada, inclusive, para ser diretora de cinema, né? Então, por que será que o autor fez tantas mudanças que, em um primeiro momento, não seriam tão significativas assim, se a gente for parar para pensar. Qual que é a diferença? Se o livro se baseou em uma história supostamente real, bastava ele ter mudado, sei lá, o nome do menino, ao invés de chamar de Robert, chamar de Joseph, sei lá, né? Por que será, então, ou de John? Por que será, então, que o autor mudou tantas coisas assim e coisas extremamente específicas, se a gente for parar para pensar, né? E aí, veja, como eu disse lá no meu vídeo sobre O Bebê de Rosemary, nos anos 60, aconteceram todos aqueles movimentos ligados à contracultura, movimentos esses que tinham um tendor mais libertário, digamos assim. E isso acabou gerando como reação um movimento que veio na direção oposta, né? Uma reação da parte mais conservadora da sociedade acabou vindo à tona diante desses vários movimentos que varreram a década de 1960. Tanto é assim que o Nixon, que era presidente na época em que O Exorcista foi escrito e depois foi gravado, etc., o Nixon, ele baseou quase toda a sua campanha para ser eleito em tentar conseguir votos de eleitores de direita, né? Então, dessa passagem dos anos 60 para os anos 70, aconteceu essa guinada política nos Estados Unidos, que é uma guinada muito importante. Ou seja, o contexto no qual essa narrativa foi produzida, escrita e depois filmada, era um contexto conservador. E é por isso que aqui nós temos uma narrativa que fala sobre uma mulher que não apenas é divorciada e ateia, como também é profissionalmente bem-sucedida. Então é óbvio que se o diabo tivesse que possuir a filha de alguém, seria a filha de uma mulher com esse tipo de antecedente. Tanto é assim que o pai da Regan quase não é mencionado. E quando ele é, fica bem nítido que esse sujeito não liga muito para a filha. Então ele teve um caso fora do casamento, ele foi embora para longe da família, ele esquece do aniversário da própria filha. Só que nada disso parece afetar a protagonista. Ao passo que, por outro lado, o narrador diz em vários momentos que o casamento não deu certo porque a Chris ligava mais para a carreira do que para a família. Que a Chris não queria que a filha recebesse instrução religiosa. Que a Chris deixou o tabuleiro Ouija ao alcance de uma criança de maneira leviana. Que a Chris deixava de sair com a filha para poder gravar, etc, etc, etc. Então, é quase como se o tempo todo a narrativa tentasse nos induzir a colocar a culpa por esse verdadeiro pesadelo doméstico que foi esse exorcismo, né? Ou melhor dizendo, essa possessão, na suposta negligência da pobre, da Chris, que cometeu o grave pecado de querer ser uma mulher bem-sucedida. Tanto é assim que o próprio demônio diz o seguinte em uma dessas sessões de exorcismo. Isso que eu vou ler para vocês está na página 302. Eu vou ler vários trechos dessa mesma passagem. Então diz o demônio: aqui está a leitoa, a mãe da porquinha. Venha ver o seu trabalho, leitoa mãe. Veja o vômito, veja a vaca acabada, o demônio gritou. Está feliz?
Foi você quem fez isso. Sim, você, com sua carreira sempre antes de qualquer coisa. Sua carreira antes do seu marido, antes dela, antes do seu divórcio. Procurou padres, não é? Padres não vão resolver. A porca está louca, você entendeu? Você a levou à loucura e ao assassinato e ao caixão dela, sua vaca. E aí o texto continua. Então veja que é exatamente esse tipo de passagem que faz com que a gente perceba esse contexto conservador que há por trás da produção dessa narrativa aqui. E não é outra coisa para além desse contexto que explica essas mudanças feitas pelo autor aqui de maneira satisfatória, pelo menos, né? Porque ele pode dizer, ah, não, eu fiz isso para poder preservar a identidade do sujeito, blá, blá, blá. Tá, mas aí depois o próprio sujeito deu entrevista falando que ele se sentiu um pouco magoado porque no filme ele foi representado por uma menina, ao passo que ele era homem, enfim. Então, né, a única justificativa para esse tipo de mudança aparece em trechos como esse que eu acabei de ler, né? Porque é isso, a Reagan, ela vivia sozinha porque a mãe não lhe dava atenção, né? Então, olha que mãe ordinária, né? Tanto é assim que a menina, ela vai brincar justamente com um tabuleiro Ouija que ela encontra no porão, e o tabuleiro nada mais é do que esse instrumento de comunicação com o outro lado, o que acaba sugerindo que essa menina, ela só queria conversar com alguém, já que ela era praticamente criada pelos empregados da casa, dada a ausência frequente da mãe. Ausência que, por sinal, provavelmente iria aumentar daqui para frente, uma vez que a Chris tinha sido escalada para dirigir um filme chamado A Esperança. E, inclusive, em dado momento, ela fica sabendo ali que o tratamento da filha iria se prolongar por mais tempo, e por conta disso, ela diz que perdeu a esperança, o que pode sugerir ao mesmo tempo que ela não acreditava mais que a filha melhoraria, mas também que ela perdeu a possibilidade de trabalhar nesse filme como diretora. E, de fato, quando ela para de priorizar a carreira, é que as coisas começam a se encaminhar para uma solução. Além disso, nós estamos falando aqui de um demônio que se apresenta de maneira masculina, porque a Reagan se refere a ele como sendo o Capitão Howdy, inclusive o nome do pai da protagonista é Howard, de modo que a mãe vê nisso uma espécie de projeção da figura paterna. E esse demônio representa uma força masculina que só consegue, então, entrar na casa porque não havia ali uma figura masculina em posição de controle. Os dois únicos homens que frequentavam aquele espaço eram um diretor de cinema amigo da Chris, que depois vai morrer de um jeito misterioso, e um empregado estrangeiro. E por isso mesmo ele não tem uma posição de poder, porque ele ocupa essa posição duplamente marginalizada, por ser estrangeiro e por ser empregado. Inclusive eu vou voltar a esse personagem mais pra frente. Continuando então, nós temos aqui esse demônio masculino que passa a ocupar o lugar do homem da casa e cuja presença faz com que a Chris abra mão da sua vida. E mais, até mesmo os personagens que vão lutar contra o tal demônio são todos homens que não fazem mais do que reforçar essa ideia de que a Chris teria de parar de trabalhar tanto para poder cuidar ali dessa menina que está doente ou que está possuída, né? Dependendo ali do ponto de vista para o qual nós olhamos para essa situação toda. Então, tanto os médicos quanto os padres reforçam essa subalternização da mãe da protagonista. Então, essa representação da mulher é um elemento ligado a esse momento político mais conservador nos Estados Unidos. Mas existe também um outro dado que reflete esse mesmo período. E isso mostra um comentário social muito pertinente por parte do autor, diga-se de passagem. Isso porque no livro tem pelo menos 6 personagens que são ou estrangeiros ou descendentes de estrangeiros. A Chris, ela tem um amigo que é diretor de cinema, né? E esse sujeito
britânico. E isso é reforçado, o fato dele ser britânico é reforçado em vários momentos quando alguns personagens falam do sotaque dele, por exemplo. Mas por ser britânico e por ser ali um diretor de cinema, ele acaba ocupando um lugar de destaque na sociedade, o que não vai acontecer com os 5 outros personagens imigrantes que aparecem aqui, os outros 5 personagens estrangeiros que aparecem aqui. Os 2 primeiros são os empregados da Chris, que são um casal que veio da Suíça, né, sendo que um deles vive sendo constantemente humilhado pelo fato de ter ali um sotaque alemão, e ele vive sendo chamado de nazista pelo tal diretor amigo da Chris. Só que esse empregado é muito curioso, porque você fica o tempo todo esperando que ele vá se rebelar de alguma maneira, mas ele ouve todas essas ofensas e fica calado o tempo todo. Além disso, quando a Reagan piora, é esse empregado com sotaque alemão quem mais vai cuidar dessa menina, enquanto a Chris e a secretária dela, por exemplo, dão comida e medicamentos a Reagan. É esse empregado quem, por exemplo, troca as roupas de cama suja da menina, né? Já a esposa desse empregado tem de limpar o tapete ali em um momento em que a Reagan urina durante uma festa que está acontecendo na casa. E a Chris, ela é sempre bastante grossa com esses 2 empregados o tempo todo. E aí outra coisa importante sobre esse casal de empregados é que eles têm uma filha que se envolveu com drogas e que quase foi presa por conta desse envolvimento. E a situação da menina é tão séria que a mãe nem sabe que ela continua viva, né? E o pai, ele sabe disso, ele resolveu esconder isso da esposa de modo a preservá-la. Então o pai diz que a filha morreu, teve ali uma overdose, acabou falecendo, para que a mãe não sofresse com tudo aquilo que continua acontecendo com essa filha. Então, enquanto os 2 empregados têm ali que aguentar as maiores humilhações para cuidar daquela menina que, apesar de tudo, continua sendo rica, a filha deles fica meio que abandonada em um bairro afastado da cidade. E é muito curioso porque a filha deles, como eu disse, ela quase foi presa, mesmo sem ter lá muitos motivos. Mas a Reagan, que é filha de uma celebridade, não é sequer interrogada, mesmo depois que passam a desconfiar que ela tem alguma coisa a ver com o crime que aconteceu ali naquele mesmo bairro. Os outros 2 personagens estrangeiros aqui de O Exorcista são o padre Damian Carras e a mãe dele. E aí, pelo que eu entendi, até por conta do primeiro nome do Carras, esses 2 personagens vieram da Grécia, a mãe dele sequer aprendeu a falar muito bem o inglês, e ela vivia em um apartamento sujo, ela passava fome, ela passava os mais diversos tipos de necessidade, ela era doente, não podia se tratar por ser muito pobre, enfim, né? O fato é que, por mais que esse comentário social que esses trechos evocam apareça quase que en passant, ainda assim, esse comentário social me parece importante para gerar um contraste entre o terror material dessas pessoas pobres e marginalizadas por serem estrangeiras, né? Tem um personagem aqui em dado momento que faz uma brincadeira com o Carras e diz: ah, eu poderia te deportar, hein? Toma cuidado comigo, né? Então, esse tipo de brincadeira passivo-agressiva é bastante demonstrativa da posição social que o Carras ocupa. Então, por mais que ele seja um padre, por mais que ele seja psiquiatra, ainda assim ele continua sendo visto como sendo um estrangeiro. Então, esses trechos, por mais que eles apareçam de maneira quase que pulverizada ao longo de todo o romance, ainda assim eles estabelecem um contraste interessante, então, entre esse terror material dessas pessoas e o horror metafísico de pessoas ricas que têm todas as condições de se mobilizar e de mobilizar não apenas os médicos, como também a igreja. E, na verdade, voltando aqui ao núcleo principal do romance, a mãe da protagonista só vai procurar a igreja quando é aconselhada pelos médicos que já fizeram de tudo, mas ainda não conseguiram encontrar a raiz dos problemas da Reagan. Então, até os 11 anos,
ela sempre foi uma menina normal, simpática, amorosa. Mas aí, logo que ela fez 12 anos, ela passou a apresentar um comportamento cada vez mais estranho, cada vez mais violento, cada vez mais destrutivo. E o problema não é apenas o comportamento da menina. As pessoas passaram a ouvir barulhos estranhos, a Chris passou a ter pesadelos frequentes, alguns objetos e até mesmo móveis pesados começaram a mudar de lugar do nada pela casa. A cama da protagonista começou a chacoalhar sozinha, a temperatura do quarto dela foi caindo cada vez mais. Ela começou a relatar que estava sentindo um cheiro de queimado quando entrava no quarto. E tudo isso começou a acontecer depois que a Regan inventou um amigo imaginário que falava com ela usando então o tabuleiro Ouija. Parêntese no vídeo, não sei se você está ouvindo e não sei exatamente o porquê que isso acontece, mas toda vez que eu sento aqui para gravar, começam a quebrar parede, a usar britadeira aqui perto, enfim, paciência, né? Eu espero que esses barulhos não interrompam, não atrapalhem aqui o vídeo. Mas eu estava prestes a dizer o seguinte: um dos grandes méritos da narrativa aqui de O Exorcista é exatamente a ambiguidade, porque ao longo de grande parte do romance, há sempre uma dúvida acerca do caráter sobrenatural de tudo isso que está acontecendo. Então, por exemplo, de início, a mãe pensa que a filha está fazendo essas coisas, mudando móveis de lugar, batendo nas paredes, dizendo que está ouvindo coisas, etc, etc, para chamar a atenção. Depois, quando a mãe vê que o buraco é mais embaixo, ela leva a menina ao médico e esse médico sugere mil e uma hipóteses, mil e um diagnósticos para tentar entender o que essa menina tem. Então, por exemplo, ele diz que a menina estava agindo dessa maneira porque ela se sentia culpada pelo divórcio dos pais. Mas aí, quando ele viu que não era só isso, ele começou a sugerir coisas que iam de histeria e transtorno de personalidade múltipla a esquizofrenia e epilepsia, para tentar explicar, por exemplo, as mudanças na voz e no comportamento da Regan e também para tentar explicar a cama chacoalhando como se fosse ali uma crise epilética. Mas isso não explicava, por exemplo, a força que a menina demonstrava ter nos momentos em que ela conseguia jogar adultos muito maiores do que ela para o outro lado do quarto, né? Isso não explicava também os momentos em que ela aparentemente conseguia mover as coisas sem encostar nelas, né? Só que o problema é que o tempo foi passando, os exames começaram a dar sempre negativo, então eles foram descartando essas várias hipóteses de diagnóstico, e essa menina passou a fazer sessões de hipnose. Mas mesmo assim, nada se resolveu, né? De modo que os próprios médicos sugeriram para a mãe que ela procurasse um padre. Não porque eles se acreditavam em possessão, porque afinal de contas eles eram homens da ciência, homens racionais, etc, né? Eles sugerem isso porque tudo indica que a própria Regan acredite estar sendo possuída. Então, se ela passasse por um exorcismo, talvez ela acreditasse que esse exorcismo tenha dado certo e assim, por meio da autossugestão, ela melhoraria. Então veja bem que esse é um argumento bastante plausível, né? E como a Chris já está desesperada, ela acaba aceitando essa ideia como algo razoável, né? Mesmo porque ela já havia perdido um filho antes e isso acabou gerando um trauma muito grande nela. Mas aí, ao mesmo tempo, a narrativa faz a gente pensar: nossa, mas essa mulher é uma mãe bastante relapsa mesmo, né? Porque um filho dela já morreu e mesmo assim ela não ligava para a própria filha. Olha só que mãe malvada, olha só que coisa absurda. É por isso que a menina está passando por toda essa situação. Então veja, novamente, mesmo quando a narrativa ela sugere uma postura um pouco mais delicada para com a Chris, ainda assim o subtexto sempre nos mostra essa visão bastante conservadora para toda essa situação. Ai, Nicolas, você está falando que o autor era conservador? Não, o que eu estou dizendo é que existe um inconsciente político
nós agimos a partir desse inconsciente, que por ser inconsciente, não depende da nossa vontade. Né? Então, enfim, quem fala bastante sobre isso é o Jameson, o Frederick Jameson, em um livro chamado justamente O Inconsciente Político, que inclusive é um livro que está bastante esgotado, mas se você tiver a oportunidade, leia que vale a pena. Então veja que essa explicação sobrenatural só aparece quando já se esgotaram todos os outros recursos. E essa construção é interessante porque ela nos mostra que a possessão, ela representa aqui também uma oposição à ciência e ao avanço tecnológico. Tanto que o prólogo do romance se passa em uma escavação arqueológica que está acontecendo no Iraque. E nessa escavação encontram uma imagem do tal Pazuzu ou Pazuzu, que aparece desde o início como esse representante de um passado imemorial, de uma fé anciã, de uma fé arcaica, que vai se opor à civilização e à ciência, né, ao avanço tecnológico ao longo da narrativa. E é muito curioso perceber que a ciência e o avanço tecnológico falharam ao tentar explicar essas outras manifestações. Outro elemento que reforça isso é que o próprio padre Carras diz a Chris que não se fazem mais exorcismos e que nem a igreja acredita mais nesse tipo de coisa desde o fim da Idade Média. Tanto que o Carras diz que essa autossugestão pode ser bastante perigosa, porque se por um lado ela pode fazer a Reagan melhorar por acreditar que foi exorcizada, por outro lado, essa autossugestão pode reforçar a ideia de possessão e fazer com que essa menina piore ainda mais. E, na verdade, o Carras é um personagem muito interessante porque ele encarna muito bem essa ambiguidade da própria narrativa na medida em que ele é um padre psiquiatra que foi aos poucos perdendo a sua fé, principalmente depois que ele passou ali por uma tragédia familiar que fez com que ele se sentisse cada vez mais culpado. E é principalmente essa culpa, juntamente com o desespero da Chris, que vai convencer o padre Carras a se envolver com o caso da Reagan. Então, é graças a ele que outro tema bastante relevante no livro acaba vindo à tona, e esse outro tema diz respeito ao enfraquecimento da fé. E, ironicamente, o que vai aproximar o padre novamente de Deus é o contato que ele tem com o mal e com o diabo. Porém, quando você tem certeza de que tudo que está acontecendo é caso para um exorcismo, acontece alguma outra coisa que te faz duvidar. E a narrativa oscila entre essas duas possibilidades, entre uma explicação racional e uma explicação sobrenatural, o tempo todo. Por exemplo, antes das mudanças afetarem a personalidade da Reagan, em dado momento, a Chris dá ali uma festa e uma das convidadas é médium. E ela sente algo muito esquisito acontecendo ali na energia daquela casa. Tanto que ela aconselha a Chris a não deixar a filha brincar com o tabuleiro Ouija quando a Chris revela que um dos brinquedos da filha é exatamente esse. E principalmente, essa médium dá de presente a Chris um livro que fala sobre possessão demoníaca. Além disso, essa médium diz que o inconsciente pode ser uma porta que conecta o mundo físico e o mundo espiritual, o que, de certo modo, se liga muito bem à ambiguidade entre a explicação racional e uma explicação sobrenatural para tudo aquilo que está acontecendo. O problema, então, é que o tal livro que a médium deixou para que a Chris lesse, desapareceu. E tudo leva a crer que a Reagan andou lendo aquele livro. E talvez isso explique algumas coisas no comportamento dela, caso a gente aceite a hipótese de que ela está tentando chamar atenção. Então, ela queria chamar a atenção da mãe de algum jeito, viu que a mãe estava interessada nesse tipo de tema, pegou o livro, leu e tentou replicar aquilo que ela havia lido. É uma explicação plausível, né? Nesse mesmo jantar ao qual compareceu a médium, em dado momento, as pessoas mencionam algumas profanações que estavam acontecendo em uma igreja do bairro. E segundo diziam,
Essas profanações aconteciam durante missas satânicas que envolviam orgias e sacrifícios humanos. Além disso, como eu falei antes, um amigo da Chris morre de um jeito muito suspeito, né? Um jeito muito estranho. E, inclusive, a Chris desconfia que a própria filha talvez tenha matado esse rapaz. E o detetive que está investigando o caso acredita que esse sujeito foi morto durante um desses rituais de satanismo e bruxaria por conta do estado do cadáver. Porque, teoricamente, esse rapaz teria caído de uma escada, só que a cabeça dele virou completamente, o que seria impossível de acontecer se ele tivesse morrido daquele jeito mesmo. Se ele tivesse só caído da escada, ele poderia ter quebrado o pescoço, mas não virado o pescoço 360 graus, né? E aí, veja, eu estou falando nisso tudo para dizer que mesmo as pessoas mais racionais, como é o caso da Chris, que era ateia, ou então, como é o caso do investigador, mesmo essas pessoas estavam interessadas em discussões sobre ocultismo, que, como eu disse nos vídeos anteriores, foram bastante frequentes desde a década de 60, com a fundação da Igreja Satânica, com a difusão, com a publicação da Bíblia Satânica, enfim. Então, diante disso tudo, será que a Reagan não estaria manifestando esse medo coletivo daquela época de maneira inconsciente? Veja, também é uma explicação possível para tudo aquilo que está acontecendo e que descarta uma possibilidade sobrenatural. Outra coisa que coloca sob suspeita a possessão dela é que o Carras, durante um desses encontros que tem com a menina, o Carras diz a ela que está usando ali água benta para poder purificá-la. E quando o padre Carras diz isso, a menina começa a se contorcer, começa a gritar, dizendo que está ardendo, não sei o quê. Só que aí depois o padre Carras diz que aquela água que ele estava usando era a água normal que ele pegou da torneira. Então, a menina muito provavelmente estava fingindo. Outra coisa, durante essa mesma conversa, a Reagan diz a ele que ela está sendo possuída pelo diabo, o que não faz sentido, porque teoricamente as pessoas são possuídas por demônios e não pelo próprio diabo, pelo Lúcifer em pessoa, né? Então, veja, tudo isso leva a crer que essa menina está fingindo o tempo todo, certo? Mas aí vem a questão. Ao mesmo tempo, isso pode ser um truque do demônio que está dando pistas falsas para que o exorcismo não aconteça por saber que o padre já estava ali reticente, já estava resistente em relação a fazer um exorcismo, né? Por outro lado, do nada, essa menina começa a falar em grego, em francês, em alemão, em latim, sendo que, teoricamente, ela não conhecia essas línguas. Só que aí, ao mesmo tempo, ela fala em uma língua que, de início, o Carras não conhece, mas que depois ele fica sabendo que, na verdade, era inglês, sendo dito ao contrário, né? Então, tudo isso faz com que a gente pense o tempo todo. Tá, então ela está possuída porque ela está falando outros idiomas. Ah, mas aqui ela fez essa brincadeira. Então será que ela não estava brincando antes? Ah, ela está possuída porque o padre usou água benta e ela se contorceu. Mas depois a gente descobre que a água benta, na verdade, era água de torneira, né? E aí, nessas horas, você se convence que não é nada sobrenatural por conta dessas explicações racionais. Só que, páginas depois, os personagens dizem, por exemplo, que a menina está sendo alimentada por sonda e que está cada vez mais debilitada. E daí, não teria como ela fingir esse tipo de coisa. Aí você pensa, não, então de fato ela está passando ali por uma experiência sobrenatural. E o livro joga com isso o tempo todo. E é daí que vem o grande interesse dessa narrativa. Então veja que esse é um romance que fala sobre esse horror ligado a adolescência e a sexualidade da protagonista, mas sem deixar de lado toda a situação da mulher e dos imigrantes em um país conservador. E por tudo isso, também por conta dessa ambiguidade a qual me referi agora, é que fica aqui a minha recomendação para que você leia O Exorcista e principalmente para que você assista lá ao filme se você não assistiu. E se você assistiu, assista de novo que vale muito a pena. Enfim, como eu disse no início, com este vídeo aqui eu encerro a minha trilogia sobre essas obras satânicas, né?
Agora eu vou fazer outros 3 vídeos sobre outras obras que também falam aqui do diabo, enfim, que vocês sabem que é um tipo de assunto que sempre me agrada bastante, certo? Eu vou deixar certinho na descrição desse vídeo os links para tudo isso que eu fui falando, vou deixar certinho aqui as referências bibliográficas. Recomendo também, por mais que eu não tenha falado muito dele aqui, recomendo também que você leia aqui a esse Exorcismo do Thomas B. Allen, que é um livro bastante interessante também. Talvez eu faça vídeo sobre ele no futuro, não sei, ainda estou pensando. Vou deixar então as referências para tudo isso que eu fui citando e vou deixar por fim na descrição desse vídeo o link para o meu perfil no Apoia-se. Assim, caso você queira e possa contribuir financeiramente com esse meu trabalho, basta você entrar em contato com os planos de apoio e também com as recompensas equivalentes a cada um desses planos. Fica aqui o meu agradecimento às pessoas que já contribuem e para você que quer fazer isso, mas que não pode fazê-lo financeiramente, basta você mostrar ao YouTube que o meu conteúdo é de alguma maneira relevante. Então curta esse vídeo, compartilhe, comente, diga aí se você gosta do Exorcista, diga aí se você acha que a menina foi ou não possuída, enfim. Diga aí quais são as suas observações acerca dessa obra, certo? Vemo-nos então nos próximos vídeos e um amplexo.